Amigos, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês minha rotina do meu trabalho, tá? E como cuidadora. Fique ligado, dê um like e se inscreva no canal. Gente, esse cachorro não tá da gelatina, pelo amor de Deus. Então, gente, são 4h59 da manhã. Vou pegar o ônibus de 5h10 e vou mostrando o caminho pra vocês. Eu tô na Vila Edna agora. Vou pegar o 31 pra ir pra Santos, na barca. Vai! Para as mamas do Nubê que eu vou levar essa pra viela. Oh. Vai ser papapapá, papapá na terrada. Lá vai, perereca, vem. Vai, perereca, pá, pá, na tocada lá. Vai, perereca, vem, perereca, vai, perereca, tá tocada lá. Foi treta aqui na favela e tá pronta pra ser cobrada. Comprei um arsenal de peça, um arsenal de bala. Agora toma, pai, ó, toma, rajada. Agora toma, pai, toma, rajada. Agora toma, rajada. Agora toma, rajada. Vai, para as mamas do Nubê que eu vou levar essa pra viela. Vai. Decidi falar pra vocês que essa rotina é só sábado e domingo, viu? Agora eu vou ver se eu espero o pastel. Se demorar muito, já vou lá pro serviço, porque eu entro 7 horas, então tá muito cedo. Se eu pego o ônibus de lá de 5h35, eu perco o horário. Então eu chego atrasada. Então a minha academia aqui, ó, é muito boa. Eu já fiz. É a Time 4 Fit. Ela é muito boa. Quem quiser conhecer, ela fica aqui. Eu podia gravar a farmácia São Paulo, mas eu acabei gravando um pouco. Eu passo perto, né? Então eu tenho que mostrar. Tô chegando agora no prédio da minha tia. Chegando aqui no prédio, gente. Agora vou mostrar aí pra vocês. Olha que bonitinho que tá aqui, gente. Olha. Muito lindo, né? A recepção. Quando eu cheguei aqui pra trabalhar, não era tão bonito assim, não. Olha, tem um elevador aqui. Vou pegar. Nossa, cadê? Sacola na mão, agora acho que eu vou não esquecer. Porque eu sou bem desastrada, viu, gente? Tudo eu esqueço os lugares. Coloquei outra blusa. Agora eu vou lá ver meu tio e vou colocar café da manhã pra ele. Olha a vista daqui, ó. Aqui tem uma vista muito linda, mas esse prédio abandonado que fizeram e não construíram, que estraga a vista. Tá bem? Ó. Aquele prédio é bonitinho. Mas esse aqui, ó, tá abandonado. Ninguém vem arrumar. Vou mostrar aqui pra vocês, gente. Isso aqui é a cozinha, onde que eu trabalho. Oi, tio. Oi, já? Já? Tudo bem? Tá com fome? Bom, não. Vou fazer um cafezinho. Vem pra fazer. Tá bom. Já tá dormindo. Tá dormindo. Vou deixar ela dormindo.
Vou fazer. Vou preparar o café dele agora. Já falo com vocês. Hoje no baile da Penha, o que vai rolar? Só putaria pra essas meninas dançar. Os amigos já tão cada um com a sua missão. Faz um lança que eu já tô com meu copão na mão. Hoje eu vou para na gaiola, fica de marola. Senta pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 só gostosa. Toma, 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 só gostosa. Hoje eu vou para na gaiola, fica de marola. Senta pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 só gostosa. Toma, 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 só gostosa. Sua missão, faz um lança que eu já tô com meu copão na mão. Hoje eu vou para na gaiola, fica de marola. Senta pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 só gostosa. Toma, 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 só gostosa. Hoje eu vou para na gaiola, fica de marola. Senta pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 só gostosa. Toma, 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 só gostosa. Que delícia, gente. Fica de marola. Senta pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado, vai voltar depois das horas. Toma, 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 toma. No baile da Penha, o que vai rolar? Só putaria pra essas meninas dançar. Os amigos dá um já tchauzinho pra câmera. Faz um lança que eu já tô com meu copão na mão. Ei, a caçula mais bonita, ei. A caçula mais bonita da casa, gente. Olha. Olha que menina mais bonita, gente. Tá bem, né, gente? Dá beijo. Nós também estamos nas principais redes sociais. Aqui é os remédios dele, depois o café. Agora eu vou dar pra ele. Tio, vamos tomar um remédio. Fica forte. Olha, gente, que lindo. Agora que eu vi, ó. Olha que fofinho. Uma vaquinha. Olha essa, gente. Que linda, que fofa. Não tinha visto aqui. Olha.
Olha que lindo, gente. Olha isso. Olha que lindo. Olha. É conchas. Muito lindo. Agora eu vou fazer o meu lanche. Fazer o meu café, gente. O leite já tá quente. Agora eu vou colocar o café, porque tem aqui café pra coar, mas como é só eu e eu não bebo café toda hora. Então eu vou pegar esse aqui mesmo. Se eu beber esse café toda hora, beleza, né? E eu quase não tô mais bebendo café. Hoje que me deu vontade, que eu dei pra ele hoje. Vou pegar aqui, ó, também. Zero cal. Tá vendo? Não vou tomar açúcar, porque eu também tô de dieta, né, gente? Tem que manter a forma. Aí eu não vou comer pão. Quando eu tô aqui, eu não como pão. Aí eu vou comer essas torradinhas aqui, ó. Que ela é feita com pão sírio. É muito gostosa. A amiga da minha tia que traz pra ela. Uma amiga da minha tia que traz pra ela. A louça, porque daqui a pouco a dona Cida tá aí e tem que estar aqui arrumada aqui. Aqui para a minha tia. Eu não vou lavar minha xícara porque ainda tem café. O café tá tão gostoso. Opa, aqui faltou luz. Aí não consegui gravar o almoço deles. O seu Ribeiro, ele comeu macarrão, que já tava pronto desde ontem. E eu fiz arroz, né? E fritei o frango no air fry. E fui na feira, fui no dia, comprei fruta, comprei salada, comprei um monte de produto que eu queria mostrar pra vocês, mas que eu não consegui porque a memória tava cheia. Aí eu tive que um monte de coisa pra fazer o vídeo pra vocês. Daqui a pouco eu vou fazer o lanche deles, aí eu mostro pra vocês o lanche, que é quase igual o café da manhã, né? Mas eu acho que eu não sei se eu dou, mas eu acho que eu vou dar mais, acho que eu vou dar fruta e bolo, porque acho que hoje é sábado, né? E eles estão acostumados de comer pizza à noite, então acho que eu vou dar fruta e bolo, que aí mais tarde eles comem alguma coisa do que ficar satisfeito, né, agora. E quando eu estiver indo embora também eu mostro pra vocês. Beijão. Já tomei banho e agora eu tô preparando um lanche deles. Pro tio eu vou dar fruta com açúcar, porque ele gosta bastante de doce e como não tem leite condensado, eu coloquei um pouquinho de açúcar pra ele. E pra tia eu vou fazer banana da terra frita, vou mostrar pra vocês como que faz. Eita, eita, danadinha! E aí, GG, caçula, sentiu? Cheirinho de sucesso! Acabou meu turno.
Não deu pra gravar o encerramento pra vocês, porque ia ficar muito corrido. Senão eu vou perder o ônibus. E a Dona Nilza também já tava prestes a chegar, mas... E eu tive que estender a roupa antes de sair, porque tô olhando ônibus. Porque... pra não deixar pra ela, senão tem problema depois. Para as mamas do Nubê que eu vou levar essa pra viela. Oh. Vai ser papapá, papapá na terrada. Ela vai, perereca, vem, perereca, vai, perereca, pá, pá, na tocada. Ela vai, perereca, vem, perereca.